minha gente, tudo bem com vocês? Vocês estão notando aí que o cenário tá um pouco diferente, mas só pra não perder o costume. Olá, minha gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Emily Navarro, se você está chegando agora por aqui e ainda não é inscrito no canal, já se inscreva e ative o sino pra todas as notificações pra você não perder nada do que rola aqui no canal. A galera que já me acompanha aqui no YouTube sabe que os meus vídeos aqui no YouTube são todos vídeos motivacionais. E lá no Instagram, a mesma coisa. Então, se você ainda não me segue lá no Instagram, tá aparecendo aqui embaixo, já corre lá para você seguir, acompanha nos stories. Eu estou sempre dando dica, estou sempre dando aconselhamento para vocês lá, tá? Então é muito importante que você me siga lá também para você estar por dentro de tudo que acontece e quando rola vídeo novo aqui, eu também normalmente aviso vocês por lá. Então assim, galera, essa coisa de aconselhamento, de motivar as pessoas e tal, isso veio com o tempo, depois de muita, né, assim, experiência, apesar de ser nova, eu já passei por muita coisa. Então eu acho que tudo tem um propósito de Deus. E hoje o Senhor, ele me usa nessa área aí de aconselhamento, né, de motivação, para estar ajudando outras pessoas, tá? Então lá no Instagram eu também dou um apoio lá pelo direct, às vezes alguém precisa conversar, precisa de uma palavra. Então eu tô ali no direct também, às vezes eu demoro um pouquinho para responder, porque são muitas pessoas, né, que acabam mandando direct ali. Então eu preciso de uma paciência de vocês para conseguir de fato responder, tá bom? Então me segue lá no Instagram, porque se você precisar de um apoio, eu estarei ali para apoiar você, pra gente conversar, pra gente bater um papo. E assim, galera, hoje eu vim deixar aqui pra vocês 4 diquinhas de extrema importância para que você consiga realizar um sonho. É isso mesmo. Existem 4 regrinhas necessárias para você aplicar aí na sua vida para você conseguir realizar um sonho. E quem é que não sonha, gente? Eu sonho hoje, amanhã eu já tô sonhando outra coisa. E é um tal de sonho daqui, um sonho de lá, a minha mente fica a milhão de tantos sonhos que eu tenho. Só que, gente, algo que me entristece demais. Eu tenho visto lá no meu direct, as pessoas mandam para mim que já não sonha mais, que já não tem mais perspectiva de vida, já não tem esperança. Pessoas abrindo mão dos seus sonhos, desistindo de sonhar, gente. Isso é muito sério. Eu quero que você deixe aqui para mim nos comentários. Eu não desisto do meu sonho. Ou eu já desisti do meu sonho. Deixa aqui para mim, porque isso é muito sério. Se você desistiu, nós vamos ter que conversar. Vai, gente, deixa aqui nos comentários. Já deixa logo, porque senão depois você esquece. E já deixa também o like para fortalecer o canal. Porque quando você dá um like, essa mensagem aqui alcança outras vidas. Bora lá para as 4 dicas que você vai aplicar na sua vida a partir de agora. Para você entrar aí o 2022 aí focada em realizar seu sonho. E quando terminar 2022, você já vai ter realizado e você vai deixar aqui para mim: Emily, eu realizei depois dessas 4 dicas aí. Primeira dica muito importante: acreditar no sonho que se tem. Gente, eu vou repetir para você não dizer que você não entendeu. Acreditar no sonho que se tem. Por que eu tô dizendo isso, gente? Porque às vezes você vai contar para alguém o sonho que você tem e aí a pessoa vai dizer: ah, não vai dar nada, não vai virar nada. E aí o que, que você vai fazer depois dessa pessoa ter dito isso para você? Você vai pegar aquilo que a pessoa disse, vai absorver aquilo, vai trazer para sua vida e vai começar a acreditar que não vai dar certo. E isso vai fazer você abrir mão de sonhar o seu sonho. Então, minha primeira dica para você hoje é: acredite no seu sonho quando ninguém mais acreditar. Sabe quando parece que você tá sozinho, igual um doido, só você acredita? É isso mesmo. Continua doida aí, acreditando no seu sonho e não abre mão porque as pessoas não acreditam. Você precisa entender uma coisa: o sonho é seu. Então, quem tem que acreditar nele é você.
É simples, gente. Porque eu vou sonhar uma coisa, você vai sonhar outra coisa, o teu pai vai sonhar outra coisa, a tua mãe vai sonhar outra coisa, o fulano vai sonhar outra coisa, o Bertano vai sonhar outra coisa. Às vezes nós não teremos sonhos iguais, entendeu? Então o que eu acho, o que eu sonho pra mim, talvez você não vai sonhar pra você. Então entenda uma coisa, cada um tem o seu sonho, então é você que precisa acreditar no seu sonho. Então não fique esperando as pessoas sonharem com você. Não fique esperando as pessoas apoiarem o seu sonho, porque nem sempre isso vai acontecer. Então lembre-se, quem tem que acreditar no seu sonho é você. Segunda dica, importantíssima também, galera. Oração. Também não adianta você acreditar no seu sonho, mas não orar. Por quê? Quem é o dono de tudo e de todas as coisas? É Deus. Então ele é quem tem o poder de fazer ou de não fazer, ok? Então oração é primordial. Por quê? Porque oração é o que vai te fortalecer para você não abrir mão de sonhar. Oração é o que vai te colocar de pé para você continuar correndo atrás daquilo que você sonha. Oração é o que te aproxima de Deus. Então, quando ninguém mais acredita em você, ninguém acredita no seu sonho, tem alguém que está ali lado a lado com você, te ajudando, te consolando, te abraçando. Então, gente, pelo amor de Deus, se você não ora, comece a orar em favor do seu sonho. Entregue na mão de Deus, porque Ele é quem vai fazer o melhor para sua vida. Então, a minha segunda dica, e muito, muito, muito importante, é oração. Apresenta ao Pai, apresenta ao dono de todas as coisas, apresenta o teu sonho ao seu melhor amigo, porque você já contou para todo mundo o seu sonho, ninguém acredita nele, mas para Deus você ainda não contou, e o Senhor é alguém que sempre acredita em nós. Então, oração. Terceira dica, muito importante também, gente, correr atrás. Por quê? Porque você já acredita no seu sonho, né? Que foi a primeira dica. Você já tem uma vida de oração, já apresentou o seu sonho a Deus, ele já tem fortalecido você, não deixado você desistir, mas precisa correr atrás, né? Sabe por quê, gente? Por exemplo, você tem um sonho aí de ser um grande médico, uma grande médica, mas você não estuda, você não corre atrás, entendeu? Ah, você tem um sonho, por exemplo, de um emprego, tá desempregado, seu sonho hoje é arrumar um emprego, mas você não sai para distribuir um currículo, só porque todo mundo está dizendo que estamos em crise. Tem coisas que a gente precisa correr atrás. O seu sonho é casar no ano de 2022, mas você só está orando de olho fechado. Começa a orar de olho aberto, meu amor, entendeu? Coisa que a gente precisa correr atrás, ficar lá no sofazinho de bracinho cruzado, achando que as coisas vão cair do céu, isso não vai acontecer. Então, se você tem um sonho, correr atrás é primordial. Quarta e última dica, não desistir. É a quarta dica que eu deixo para vocês hoje. Por quê, gente? Porque às vezes as coisas não vão acontecer no nosso tempo. A gente planeja realizar um sonho aí em 3 meses. Aí não acontece em 3 meses. O que que eu faço? Desisto. Tá muito difícil. O que que eu faço? Desisto. Alguém disse que não vai dar certo. O que que eu faço? Desisto. Se você tem um sonho, a gente sabe que sonho, quando a gente fala de sonho, a gente já imagina algo que não é fácil, a gente já imagina algo que realmente é muito difícil. Então, se é difícil, você precisa entender
que não pode desistir porque ainda não aconteceu, porque alguém falou, porque alguém disse, porque parece impossível. E é por isso que você tem uma vida de oração, porque o impossível quem faz é Deus, tá entendendo? Então você vê que é uma junção de regras para você conseguir realizar o seu sonho. Então hoje, essas são as 4 diquinhas de extrema importância que eu deixo para você. Eu quero que você pegue aí um papel, uma caneta, marque essas 4 dicas aí que eu disse e comece a aplicar na sua vida hoje, que você vai ver se você alcança ou não alcança esse sonho aí, tá bom? Um grande beijo. Não esquece de compartilhar essa mensagem com seu amigo, com seu vizinho, com seu tio, com sua mãe, com todo mundo aí para alcançar mais pessoas. E deixa seu like, porque cada like é uma pessoa alcançada, tá bom? Um grande beijo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, me segue lá no Instagram e ativa o sino para todas as notificações. Um grande beijo no seu coração, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!